Felipe e Camila. É, para mim, um dos momentos mais sublimes. Acho que nada se compara a essa hora. Nada reflete tanto a glória de Deus como um momento como esse, quando dois meninos ainda, comparecem perante o altar para pedirem a bênção de Deus, para selarem algo que começou lá atrás, que se desenvolveu no tempo de namoro, que se consolidou no tempo de noivado e agora se concretiza nesse dia especial para vocês. Searching the world, the last will be found. The freedom we live is one we cry out. We carry the cross, you died and rose again. My God, I'll only ever give my all. You sent a son from heaven to earth to live us all. Bom, meu amor, já estou aqui ansioso para ver você chegando. O coração está batendo a mil, mas tenho certeza que o que Deus preparou para nós é maravilhoso. Te amo. Emocionada, e eu dou graças a Deus porque tá sendo um momento muito incrível e tá sendo ao seu lado. Beijo. Camila, em você, Deus me tem concedido o amor que procurava. O seu amor por mim dá-me maior entendimento do amor de Deus. Portanto, eu ofereço a mim mesmo a você, com tudo que sou ou possa vir a ser. Eu a amarei, quer na saúde, quer na doença, quer na riqueza, quer na pobreza, até que a morte nos separe. Yeah.
eu dou o amor que Deus tem me tem dado. E através desse amor? E através desse amor. Eu ofereço a mim mesmo. Eu ofereço a mim mesmo. Para ser sua esposa. Para ser sua esposa. Para amá-lo. Para amá-lo. E cuidar de você. E cuidar de você. Quer na doença, quer na doença ou na saúde. Quer na pobreza ou quer na pobreza ou riqueza. E só a morte. E só a morte. Poderá me separar de você. Poderá me separar de você. Amém. Você colocasse no dedo de Camila e dissesse assim: com esta aliança eu me dou a você em casamento com amor leal, eu lhe doto de tudo que sou e o que tenho, em nome de Jesus. Você vai dizer para ele: Felipe, com esta aliança eu me dou a você em casamento com amor leal, eu lhe doto de tudo que sou e que tenho. Amém. A graça maravilhosa do Senhor, o amor eterno do nosso Deus e Pai, a bênção, a comunhão e consolação do Espírito Santo sejam com vocês, Felipe e Camila, hoje, amanhã, depois de amanhã e para todos os dias da vida de vocês. Amém. Amém. Deus na palavra dele, pode crer. Tô com ele, não importa o que aconteceu. Só é lixo de amor e paz.